Supermercado Big Oferta. Semana de ofertas no Supermercado Big Oferta. Nesta quarta e quinta, feijão preto Kikau do quilo, R$ 7,99 no F Club Big Oferta. Arroz branco máximo 5 quilos, R$ 29,99. Aveia em flocos italianinhos 170 gramas, R$ 2,99 no F Club Big Oferta. Detergente líquido barra 500ml, R$ 1,49. Kit mais perfume azulim, R$ 7,98. Cerveja Eisenbahn, latão, R$ 3,39. Mortadela perdigão tradicional fatiada 100 gramas, R$ 1,39. Mercado Big.